Muito boa tarde. Hoje é sexta-feira, véspera de carnaval. Estamos muito animados aqui no programa Tudo Posso. Vamos começar. Boa tarde, Rafael. Boa tarde, Maria Cândida. Boa tarde para esse imenso Brasil que nos acompanha. Brasil em ritmo de carnaval em Salvador. A bagunça já começou, né? Eu vi que né? Você já tá de camiseta. Ah, eu tô de camiseta, né? Mas à vontade hoje. Pode, não pode? Pode. Sexta-feira, véspera ainda de carnaval. Ainda mais com esse calor, né? Mas a gente vai falar de coisas importantes aqui, sérias também. Não é só oba-oba, não. Não, de forma alguma. Fique com a gente. Nossos convidados já estão prontinhos aqui, esperando por todos vocês do Brasil inteiro. E a gente também espera que você mande pra gente o WhatsApp, né? Exatamente. 0 operadora 11 944 94 5023. Hora de participar da nossa sessão de beijos e abraços. A gente tá falando de WhatsApp, mas eu quero saber de você. Você é viciado nas redes sociais? Rafael, toda hora no celular. Você não consegue sair do Facebook, do Twitter, Instagram e tantos outros que nem você? Saiba que existem formas de usar essas ferramentas para sua autopromoção profissional. No programa de hoje, a jornalista financeira Patrícia Lages vai dar dicas para você crescer profissionalmente usando as suas redes sociais e até mesmo se divertindo. Então você não fica só lá, você se promove também. Exatamente, nada só de pensar em diversão, né? É muito mais além que isso. Nós também vamos receber aqui o jornalista Leandro Léo Lima, do site RD1. O Leandro vai contar novidades sobre o teatro, sobre a televisão, tem dica de cinema. Até porque muita gente não vai cair na folia, né, Maria Cândida? Quer outras opções de lazer. Eu, por exemplo, não vou cair na folia. Eu tô esperando um convite pra ir no bloco com você e tal, mas você não me convidou. Eu vou passar o carnaval no interior. Ah, eu vou descansar. O interior é bom, hein? Tem uns bailinhos. Mas eu vou descansar, eu prometo, eu vou descansar. Eu também vou descansar. Vamos ver se eu receber algum convite de um bloco, né? Meus amigos pra ir no bloco, daí eu vou, de repente. Depois você me conta essa. Vou pôr uma máscara e vou, porque, né? Ficar irreconhecível, não, né? Não, eu quero ficar... eu quero fazer uma bagunça. Não pode fazer bagunça assim. Bom, falando em bagunça, nós teremos aqui o cantor Igor Rocha. Ele foi destaque de um reality show em 2012 e vai contar um pouco da sua história, além de, claro, cantar. Hoje é sexta-feira, dia bom pra cantar, pra gente descontrair. Gente, eu vi o Igor passando o som aqui. Que voz incrível, hein? Tem, que potencial esse menino tem. Vai ser bom ele demais. Ele participou do Ídolos. Do Ídolos, eu lembro disso. Eu lembro mesmo. Então. E ó, na nossa cozinha hoje tem bolinho de arroz. Bolinho de arroz, pra mim, tem sabor de casa de vó. Olha que delícia isso, gente. Só que é diferente, ele é recheado. A Mônica Castro, culinarista, vai estar com a gente daqui a pouquinho, vai ensinar você a preparar essa delícia que já me deixou com água na boca. Ah, eu também, já fiquei morrendo de vontade. Ainda mais essa hora, nossa, me dá uma fome. Com um cafezinho? Eu tenho uma fome, não, eu tomaria com suco, eu comeria com suco. Ah, com um cafezinho, mesmo. Eu gosto. É porque o café, eu vou te falar uma coisa, café, quando tá muito quente, como tá agora... Eu concordo com você. Né? Você fica mais quente ainda. É que aqui no estúdio tudo bem porque tem ar-condicionado, né? Mas na rua, muitas vezes, eu não consigo parar o carro numa cafeteria ou mesmo numa loja de conveniência de pouso pra tomar um café. No inverno até faço isso, mas agora no calor é impossível. Às vezes você para, tem que ficar um tempo no ar-condicionado. Lá dentro, pra dar uma... Exatamente. Exatamente. A gente sofre demais. Mas a gente não vai falar de café, não. A gente vai falar de rede social no próximo bloco. Como fazer das redes sociais algo que possa te promover e não ficar só na brincadeira. É daqui a pouco. Mas antes... Tem uma visita Super especial. Visita aqui no programa. Vamos trazê-las aqui pra gente, por favor. Vem pra cá. Pode vir as nossas menininhas aqui. Olha isso, gente. Deixa eu pegar o microfone aqui pra facilitar o processo. Vai lá. Olha, sejam bem-vindas. Papai também tá presente aqui. Felipe, seja bem-vindo, Carol. A gente mostrou a gravidez da Carol durante... Toda a sua gravidez a gente mostrou aqui no programa. Toda a gravidez. Né? E agora a Manu existe, de fato. agora a Manu tá aqui, olha, gente. Quanto tempo ela tá, Carol? Um mês e meio. Gente, vocês viram que bochechuda essa menina? Olha que coisa fofa. Que graça. Muito. E como que é o orgulho de ser mãe? O que que mudou? É uma delícia. A gente... É muito difícil. Não vou falar que é fácil, não é. É bem complicado e tal. Mas eu não consigo mais viver sem, assim, não me vejo mais sem a Manuela. Né? A gente vive por ela, assim. E vai ser a vida inteira. Vida inteira. Tá preparada, Carol? Sou preparada. Vai ser pra sempre a sua menina, né? Isso é amor incondicional. Por mais que a Manu vai crescer, vai desenvolver, vai casar, vai pra fora. Você já vai ver tudo isso aí na sua frente, viu? Vai viver tudo isso aí. Mas vai ser sempre a sua criancinha. E na hora do parto, como que foi? Ouviu o Felipe aqui? Foi tranquilo. Ficou nervoso, Felipe? Não, não.
Não? Não caiu, nada. Não desmaiou, nada. Não, você acompanhou o parto lá, né? Acompanhei, foi legal, foi gostoso. Foi muito bom. Então tá joia, ó. Felicidades a Manu, felicidades ao casal, à família, né? Obrigado por terem vindo aqui para apresentar a Manu para o público de casa, uma vez que realmente, né, aqui no Tudo Posso, nós anunciamos a gravidez, acompanhamos todo o processo, né? E ela veio de repente, né? Pum, de repente ela veio. Né? Veio, a gente tinha marcado pro dia 19 uma sexta e ela quis vir numa segunda. Eita. Né? Já tem personalidade. Foi normal, Carol? Não, foi cesárea. Cesárea, mas aí o médico falou que tinha que ser, né? Foi uma escolha minha também. Ah, foi. Eu preferi que fosse assim e tal. Até pela distância do hospital, eu tive um pouco de receio de não dar tempo, enfim. Então eu marquei. Mas aí acabou que ela quis vir antes, mas como ela tava muito alta também, né? Aí deu tempo de tudo. Deu tempo. Tá certo. Tá aí, apressadinha Manu, então. Olha, você não pode fazer isso que eu tô fazendo. Ó, vou te falar por quê. Você tem que lavar a mão, né? Você tem que passar o álcool gel, tem que lavar as mãos. É que eu já lavei a mão, por isso que eu tô pegando. Mas tem que tomar muito cuidado com o bebezinho, porque o bebezinho é muito vulnerável, né? Pode pegar alguma doença. Dicas de etiqueta pra lidar com criança. É isso mesmo. É verdade. Né? Obrigado, então, vocês mais uma vez. E intervalo, e com a imagem de família feliz, a gente já volta.